para a deputada Creuza, do estado de Pernambuco. Aí. Senhora presidente e senhores deputados e deputadas, exposição organizada pela Secretaria da Mulher, à disposição de todos no túnel de acesso a este plenário, mostra que a Câmara dos Deputados está atenta e ativa com relação à problemática da mulher. Só nesta 55ª legislatura foram mais de uma dezena de decisões tratando dos mais diversos aspectos que contribuíam para a vulnerabilização da mulher e a manutenção e consolidação da percepção da supremacia masculina e, adjacente a essa noção, o sentimento permissivo da impunidade. Esse conjunto de iniciativas demonstra a enorme complexidade e dimensão do desafio que temos diante de nós. Dentre essas iniciativas, apenas a Lei 13.104 de 2015, que tipifica o feminicídio como crime hediondo, tem efeito dissuasório à violência, uma vez que torna mais severa a penalidade aos crimes de morte contra a mulher. As demais complementam políticas públicas de amparo às especificidades do gênero feminino. A exposição nos mostra também que a abordagem da questão da mulher na sociedade brasileira se dá de forma destacada no âmbito da violência e dos direitos sociais. A Lei Maria da Penha, de agosto de 2016, resultante de um dos debates mais profundos que tivemos em décadas, insere-se na perspectiva do maior rigor às penalidades. A licença maternidade em 43 e a equivalência salarial em 52 tratam de direitos e nos alertam que a lei não é uma solução tão efetiva como seria desejável. Um estudo do Instituto de Pesquisa Aplicada sobre desigualdades de gênero e raça, divulgado no passado, revela que as mulheres trabalham em média 7 horas e meia a mais que os homens por semana. Senhora Presidente, senhores e senhores deputados, na ponta do lápis, são 30 horas a mais por mês, ou 360 horas a mais por ano. Portanto, a jornada de trabalho de 8 horas por dia, as horas que as mulheres trabalham a mais, correspondem a 45 jornadas formais completas a mais que um homem. Ou seja, o ano da mulher brasileira passa dos 14 meses, sem contar com o segundo turno das tarefas domésticas e familiares. Quando olhamos para o mapa da violência de 2017, nos deparamos com o assombro que já foi aqui lido e mostrado por outras companheiras. Dou o restante do meu libelo como lido e agradeço a atenção.